Salve! Firmeza, rapaziada? E aí? Começando mais um vídeo aí. E o tema de hoje sobre o quê? O tema de hoje sobre boné, né, mano? Vou falar sobre os capzinhos aí, pra quem curte cap pra andar de skate, tá ligado? O melhor tipo de boné. Na minha opinião, né? Porque não que realmente seja o melhor tipo de boné, mas pra mim é o melhor tipo de boné. Tá meio contraditório, né? Tô de touca, tô usando uma touca pra gravar um vídeo sobre boné. Mas é porque eu preciso mostrar os bonés pra vocês. Se eu tiver com boné, eu só vou mostrar um boné. Então vamos colocar uma touquinha. E outra, a juba tá grande também. Entendeu? Aí não dá pra ficar... Não dá pra ficar o quê? Eu ia falar que não dá pra mostrar, mas eu já mostrei. Então, de qualquer forma. Mas aí, vamos lá, vamos começar o vídeo. Bom, pra quem curte boné, eu tô acostumado a usar bastante dois tipos de bonés. Existem alguns tipos de bonés, tipo, bastante. Errou! Não, existe bastante tipo de boné, né? Mas, assim, os três que eu mais uso, no caso, seria Dead Hat, 5 Panel e 6 Panel. Agora, o que são esses bonés? Vou começar pelo Dead Hat. São... Ué, é que tem só um pouquinho de boné aqui. Tem mais. Ainda tem... Mais, e tem mais ali também, que eu deixei jogado pra lá. Mas eu vou mostrar só os que eu mais gosto. Mas vamos lá. Porra, agora eu joguei tudo essa porra. Tem que pegar, né, Joe? Tá tudo jogado. Não dá, né? Não tem pelo menos um mínimo de organização aqui nessa bagaça. Calma aí, celular tocando. Meu irmão ligando pra atrapalhar meu vídeo, porque eu expulsei ele do quarto, porque ele tava enchendo meu saco aqui. Então eu botei pra fora, o celular da minha mãe tá no quarto aqui carregando e ele tá ligando no celular. Olha, gente, ter irmão mais... É triste, só quem tem sabe. Mas vamos lá, né? Continuando aí. Agora eu vou mostrar os tipos de bonés que eu uso. São, como eu havia dito antes, Dead Hat, 5 Panel e 6 Panel. Então eu vou mostrar pra vocês. O que que é um Dead Hat? Dead Hat é um boné de aba curva, ele tem esse formato de aba, ele tem aba curva. Esse aqui é um da Black Sheep, ele tem aba curva. Eu gosto dele, eu não sou muito acostumado a usar Dead Hat. Eu gosto, mas eu prefiro usar 5 Panel ou 6 Panel. Mas ele fica mais ou menos, eu não acho que combina tanto comigo. Ó, ele fica mais ou menos no porte, bem tranquilinho. É, eu acho mais ou menos, não curto muito, porém eu uso de vez em quando. Esse aqui em específico tem a dureza da aba média. Ou seja, o que isso quer dizer? O que é a dureza da aba média? A aba dele, ela não tem um formato nem muito curvo para baixo e nem muito reto. Ela é um pouco mais flexível. Então eu consigo, se eu quiser deixar ele mais, tipo, afunilado, ela fica. E se eu quiser deixar ele um pouco mais reto, só dar uma amassada nele, ele fica mais reto. Então, tipo, a dureza dela é média. É bem tranquilo pra usar, ele fica bem legal na cabeça. Ele é de tactel, é um modelo de tactel. Existem outros modelos de tecido, em hipstop, que hipstop é o mesmo tecido do vídeo das calças que eu tinha falado. E se você não viu, eu vou deixar o e-card aqui em cima, aí você pode clicar lá e dar uma olhada, beleza? Mas é isso aí, é um modelo de tactel, ele é bem molinho, é bom que dá pra guardar em qualquer lugar, ele não amassa, não fica feio. Fica bem legal, eu curto bastante. Porém, não uso muito, mas eu curto. Agora vamos falar um pouco sobre 5 Panel. E por que 5 Panel? Esse modelinho de 5 Panel aqui, eu gosto dele, gosto bastante dessa cor também, verde musgo. Tem bastante coisa nessa cor. E por que 5 Panel? O que faz ele ser um boné 5 Panel? E esse nome? Por que esse nome? Esse nome é inglês, tá óbvio já, né? 5 Panel. São 5 painéis. E o que são os painéis? Seriam... as divisórias dele, o corte que o boné tem. Ou seja, como ele é um 5 panel, ele tem um painel, dois painéis, 3, 4 e 5. São 5 painéis. A forma dele é pequenininha, fica bem legal. Eu gosto bastante desse boné. Esse aqui eu uso bastante. Eu já acho que combina um pouco mais comigo. O fecho dele é em strap. O que é strap? Vou mostrar pra vocês. Tem muita gente que tem dúvida sobre isso. Sobre boné snapback e strapback. Então vou mostrar pra vocês o que é o snap e o que é o strap. Só tirar daqui porque eu guardei esse troço aqui dentro. Que às vezes eu uso com e às vezes eu uso sem. Ué, o que foi que eu fiz aqui? Ah, tá do outro lado. Tô puxando errado. Mas aí, ó. O strap, essa fitinha que ele tem aqui atrás. Certo? Ó. Eu gosto dela. O jeito de ajuste dele fica bem legal, ó. Eu curto.
Bem louco. Como ele é um modelo de tactel, ele pega a forma da cabeça muito melhor do que um de tecido, na real. Então eu prefiro bastante tactel. Conforme você coloca, ele se adequa ao formato da sua cabeça. O fecho dele é dessa forma, ó. Aqui, você aperta aqui dentro, essa travinha que ele tem aqui, só apertar aqui. Aí tem o ajuste dele, dá pra regular, se você quer deixar ele tipo mais largo, menorzinho. Como a forma da minha cabeça é pequena, tem um potinho, ele fica melhor, tipo, bem ajustadinho na minha cabeça. Aí, pra abrir e fechar, é bem simples, ó. Você abre ele aqui, fecha, entendeu? Bem tranquilo, ó. Dá pra apertar, ele sai, encaixa novamente, bem de boa. Então, esse é um 5 panel. Agora eu vou mostrar outro modelo de 5 panel. É um 5 panel desconstruído. É bem louco, eu curto muito usar também. Já apareceu em outros vídeos aqui, acho que até meu irmão usando ele, mas o boné é meu, porque esse moleque só sabe usar minhas coisas. Mas aí, isso aqui seria um 5 panel desconstruído. E eu vou mostrar outra versão do snapback. Esse que eu acabei de mostrar é um strapback, o fecho dele é um strap. E esse aqui é snap. Então vamos lá. É um 5 panel também, porém, ele é um pouco diferente. Por que que ele é diferente? Agora eu vou mostrar pra vocês. Ele ainda tem 5 painéis, só que o formato é diferente. O corte do boné é totalmente diferente, ó. Vou pegar outro pra comparar. Esse outro, o corte dele é todo diferente, ó. Tá vendo? O formato dele é diferente. O desse aqui, ele também contém 5 painéis. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. São 5 painéis também. Porém, o central, ele só é dividido até a metade. Era pra ser um 6 panel. Porém, como ele só é fechado até a metade, ele acaba se encaixando num 5 panel por ter só 5 painéis. Tanto, acho que por conta do logo dele, não sei. Mas talvez sim. Então esse é um 5 panel desconstruído pelo modelo, pelo formato de ser bem maleável, bem maciozinho. Ele fica bem legal na cabeça também. Dá pra trancar ele na cabeça, ele fica bem legal, ó. Só ajeitar a aba do jeito que você curte, eu gosto da aba bem abaixada assim no rosto. É bem louco, é o jeito que eu curto. E agora, por que snapback? É o fecho das costas dele. Ele é totalmente diferente do outro. O outro, como tem essa fitinha aqui, ele acaba sendo strapback. E esse outro aqui, snapback, por conta desse fecho. Ó. Dá pra abrir ele. Ele é regulável por essas bolinhas aqui. Certo? Aí você regula da forma que curte. Como minha cabeça é pequena, já falei, né? Aí tem que deixar ele bem mais ajustado. Aí ele fica certinho no pote, ó. Curto bastante. Esse aqui é bem louco. Esse aqui é um dos meus bonés preferidos. É um da Thrasher. Acho bem legal. E é isso aí. Sobre a dureza dele, ele tem a dureza um pouco mais firme. Ele é mais forte. A aba, ela não entorta com tanta facilidade. Ela é o formato aba reta, não é aba curva, como o Dead Head. Ele tem a aba reta, é bem legal. Agora eu vou mostrar outro tipo de 5 panel. Ainda assim é um 5 panel, porém, ele também tem a dureza da aba. Ela é um pouco mais maleável do que a do Dead Head. É esse aqui, certo? É um 5 panel com um corte diferente, continua sendo 5 panel. O Dead Head, ele também... Na real, o Death Hat ele é tipo um 6 panel, porém de aba torta. Porque ele contém 6 painéis. 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 painéis. Esse aqui seria um 5 panel, meio que um Death Hat 5 panel. O fecho dele é diferente, ó. É uma cordinha que você consegue regular com um ajustador aqui. Ele é bem diferente e é muito legal. Eu curto bastante esse boné. Esse aqui atualmente está sendo meu boné preferido, é o que eu mais gosto. Então, ó, ele é um 5 panel por conter 5 painéis. Encaixa bem legal no pote. A aba dele, ó, ela é meio curva. Ela não é nem tão reta e nem tão curva. Mas eu consigo ajustar ela do jeito que eu quiser. Eu consigo deixar ele, tipo, com a aba literalmente reta, mas afunilada no rosto, mais curvinha. Como eu consigo deixar ela mais curva também, ó. Fica bem legal. Então eu consigo deixar ela bem tranquila. É muito nice. Agora eu vou mostrar o que seria um 6 panel. Eu tenho dois tipos de 6 panel, não sei se ainda existem outros tipos de 6 panel. Eu tenho um de tecido e um de tactel desconstruído. Agora eu vou mostrar qual a diferença dos dois e por que seria. Eu não tenho nenhum 6 panel de snapback, todos os que eu tenho são de strap com a fitinha.
E agora eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar primeiro de tecido. Eu tenho esse aqui de tecido da Vans. É o mesmo esquema dos outros que eu falei. Six panel por conter 6 painéis. São 6 painéis. A dureza da aba dele é forte, porque ele não vira dead hatch. Só se você quebrar a aba dele, né? Apertar muito. Porém, fica todo feio depois. Fica bem zoado. O strap dele, o fecho já é diferente. É de couro, ó. E o fecho é com essa fivelazinha aqui, ó. Então ele abre assim. Você regula do tamanho que você quer. E só aperta. Aí ela segura muito bem. Eu gosto bastante desse também. Esse aqui é um six panel da Vans. Soltou. É um six panel da Vans. Gosto bastante dele. Esse aqui, ele pegou a forma da minha cabeça bem rápido. Então ele não ficou muito ruim, não. Eu gostei bastante dele. Fica bem tranquilo. E agora eu vou mostrar um six panel desconstruído. Modelo desconstruído. É praticamente a mesma pegada, porém, ele é outro tipo de tecido. Esse aqui, eu tenho esse aqui da Nike. Ele é desconstruído por qual motivo? Pelo tecido dele. Ele é em hipstop, que é o mesmo tecido da calça. São esses quadriculadinhos aqui, não sei se tá dando pra ver muito bem no vídeo. Mas é esse tecido, ó. Ele é quadriculadinho. Tá vendo? Ele é diferente, bem diferente. Ó. O fecho dele é o mesmo fecho do outro. Ele é strap back também. Esse é bem legal porque a fitinha dele é de duas cores, ó. Ela é um azul escuro, um azul marinho com um azul bebê. É bem legal. O fecho dele é o mesmo também, com a fivelazinha, ó. Você regula ele da forma que você achar mais tranquilo pra você utilizar, ó. Ela dá pra esticar bastante. E dá pra você puxar bastante também. Como minha cabeça é pequena, né, eu uso sempre no último. Então é isso aí. Ele fica bem legal no pote. Já pegou a forma da minha cabeça também. Gosto bastante, ó, a fitinha aqui, pá. Só que esse aqui tem a fitinha um pouco mais mole, ela não fica presa, então eu gosto de deixar ela guardada. Tem a opção de usar a coisa guardada, porque dentro do ajuste do boné, tem um espaço pra você conseguir guardar, ó. É bem tranquilo, ó. Existe essa brechinha aqui, ó. E daí você consegue guardar ela aqui dentro. Ó, você vai empurrando aqui, abre o boné desse outro lado, e dá pra puxar ela aqui, ó. Você puxa ela por dentro e aí você consegue guardar a fitinha do boné. Guardou a fitinha do boné, só colocar no pote, tá pronto pro rolê. Tanto de skate. E o mais legal desses bonés, eu costumo usar bastante boné de tactel, como vocês podem ter visto. Eu não uso muito de tecido. De tecido eu curto mais pra quando eu vou dar um rolê mais alternativo, tipo, vou em alguma festa, vou no shopping, sei lá, vou dar um rolê com alguém. Bem mais tranquilo assim. Esse de tactel eu gosto bastante de usar pra andar de skate. Por que que eu gosto de usar eles pra andar de skate? Porque ele não soa tanto, não deixa a cabeça suar muito. Ele é bem tranquilo, absorve bem o suor. Se você usa um de tecido, o de tecido ele acaba ficando bem encharcado. Essa parte de dentro dele aqui assim, acaba ficando toda encharcada de suor. Fica pra quem sua muito, né? Eu não costumo suar muito. Então, não soa tanto os bonés, não deixa eles tão podre. Mas ainda assim, como é um esporte, né, acaba exigindo muito do corpo, então você acaba suando bastante. Então os de tactel são as melhores opções para você que anda de skate ou pratica algum esporte de contato com o sol, por exemplo, que o sol ajuda a influenciar bastante a suar, que tem muita ação, muito movimento. Então é bem tranquilo você usar um de tactel. Deixa a cabeça respirar. E tem uma coisa importante também que eu não falei. Procure sempre comprar bonés com esses dois furinhos do lado. Tem muita gente que não sabe qual a utilidade deles. E eu vou explicar agora. A utilidade desses dois furinhos aqui do lado é por conta do respiro da cabeça. Quando você usa muito boné, a cabeça acaba ficando muito abafada. Então, esses dois furinhos acabam deixando a cabeça respirar um pouco mais, entendeu? Então, ela não soa tanto, acaba não suando tanto e não deixa o boné tão estragado. Então, é bem, bem tranquilo. Como, geralmente, ninguém gosta de usar um boné muito solto na cabeça, muito, tipo, mole, sempre gosta de deixar ele o mais justinho possível, eles colocam esses dois furinhos aqui. Eles colocam esses dois furinhos, entendeu? É bem tranquilo em relação a isso. Essa é a utilidade dos dois furinhos, para respiro da cabeça. Eu curto bastante. Então, rapaziada, esse foi o vídeo sobre boné. Se você curtiu ele, eu vou pedir pra você se inscrever no nosso canal, deixar o like aqui embaixo, beleza?
Tem muito conteúdo ainda pra passar pra vocês. O vídeo de hoje foi sobre bonés, mas ainda tem muito mais coisa que eu posso estar montando aqui. Eu posso trazer se vocês pedirem. E é isso aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Obrigado por ter ficado aqui. É nóis.